Ei, olha, é um ônibus Buster. Ele está passando o dia na praia. Não é maravilhosa? Oh, não! Buster, as suas rodas estão presas na areia. Isso não era parte do plano. Oh! Olha o Digger. Ele não está ficando preso graças às suas rodas de esteira. E quem é essa? A gaivota Sandy. Será que a Sandy vai poder ajudar? Eu acho que ela quer que você a siga, Buster. É isso mesmo, Buster. Se você mover uma roda de cada vez, você não atolará mais. O Digger está cavando um buraco. Ah, cuidado, Buster. O que é isso? Um balde e uma pá? Eu acho que a Sandy quer que você a ajude a construir um castelo de areia. Só um pouquinho mais de areia. Vire e... pronto! Um castelo de areia. Muito bem, Buster. Não é lindo? É isso aí. Ah, nossa. O castelo de areia do Digger é incrível. É muito maior que o seu. Ele... espera, Buster. Cuidado. Olha o buraco. Pelo menos o Digger está aqui para te tirar do buraco de novo. Eu acho que o Digger está muito orgulhoso do seu castelo de areia brilhante. Oh, não, Sandy. Não pose aí. Você vai destruir o castelo. Eu não acho que a Sandy sabe o que ela está fazendo. Oh, não. Agora é só uma pilha de areia. Que barulho é esse? Uma onda. Cuidado, pessoal. Pobre Digger. Mas espere. Nem todos os castelos de areia foram destruídos. O castelo de areia do Buster ainda está de pé. E agora é o castelo maior de todos, graças a Sandy. Adeus a todos. Espero que tenham tido um bom dia na praia. Oh, não! O ônibus ladrão está roubando a loja de doces. Para, ladrão! É o carro policial Otis. Ele veio investigar o caso do doce roubado. O ônibus ladrão foi para aquele lado, Otis. Eu não acho que o Otis viu o ônibus ladrão fugir. Ótima ideia, Otis. Siga a trilha de doces. Eu acho que sabemos a quem ela vai levar. Lá está ele. Para, ladrão! Olha, Otis. Mais pistas. Continue seguindo a trilha. Nossa, o ônibus ladrão está deixando cair muitos doces. Ah, oi, Buster. Ah, eu acho que esses doces não são pra você. O Buster adora doces. Oh, não. A trilha de doces foi direto ao ônibus Buster. O Otis deve pensar que o Buster é um ladrão. Você está enganado, Otis. O Buster é inocente. Pobre Buster, o que você vai fazer? O Otis está botando o Buster na cadeia. Oh, Buster. Ah, aqui vem a Scout. Talvez a Scout possa ajudar o Buster a sair da cadeia. Você precisa ajudar o Buster, Scout. Prove que ele é inocente. É isso aí, Scout. Siga a trilha de doces para achar o ladrão de verdade. A detetive Scout está trabalhando no caso. Lá está ele. O ônibus ladrão foi pego com a mão na massa roubando a loja de brinquedos. Você vai perder dessa vez, ônibus ladrão. Pare em nome da lei. Você está preso. É hora de acertar as coisas e tirar o Buster da prisão. Pode sair, Buster. Você é inocente. E pra dentro vai o ônibus ladrão. Obrigada, Scout. Você é uma grande detetive. Se não fosse por você, o Buster ainda estaria preso. Desculpe, ônibus ladrão, mas você merece isso. Roubar é contra a lei. Muito bem, Otis. Ó, pessoal, é o ônibus Buster. Ele está brincando nas poças de lama. O que será que ele vai aprontar hoje? Thank you.
Buster bobo. Ainda bem que o trator Terry estava lá para salvar o dia. Tchau, Terry. Tchau, Buster. Olha, é o ônibus Buster. Ele parece estar muito feliz, não é? Mas, oh não! Começou a chover! E com raios e trovões assustadores! Uh-oh! É uma tempestade! Ah, cuidado com as calças, Buster! Oh, céus! O Buster está com tanto medo da tempestade! Ele deixou as calças para trás na chuva! E agora suas rodas estão presas na lama! Os raios estão por todo lado agora! Ufa! O Buster está são e salvo na garagem. Mas e a Scout? Olha, ele viu a Scout. Ela realmente está presa na lama. Será que o Buster vai ser corajoso o suficiente para ajudá-la? Scout está mesmo em apuros. Pobre Buster. Ele está com muito medo dos raios e trovões, não é? Você consegue, Buster? Uau! O raio é muito claro e assustador. Sim! Vai, Buster! Ele parece muito determinado em ajudar a Scout. Um empurrão deve funcionar. Viva! A Scout está livre! Olha como ela está feliz! Muito bem, Buster! Os trovões ainda são muito barulhentos. Mas olha só, o Buster venceu o seu medo. O Buster e a Scout estão felizes voltando para a garagem para fugir da chuva. Aquele trovão assustou os dois. Tchau, Buster. Tchau, Scout. Olá, Buster. Oh, você parece um pouco cansado. O Buster adormeceu. E o que é isso? Bigodes? Um focinho? E orelhas? É o coelhinho da Páscoa, Buster! Bem bonito! Eu acho que ele gosta do seu rabinho novo. Pra onde será que ele vai? Fazer coisas de coelhinho da Páscoa, eu espero. Ah, o que é isso? É uma toca naquela colina. Pra onde será que ela leva? Lá vem ele do outro lado. Ah, olha! O trator Terry está tirando uma soneca. Uau! O coelhinho da Páscoa Buster deu pro Terry um ovo de Páscoa colorido. Lá vai ele espalhar mais alegria de Páscoa. Pra onde será que essa toca vai? Aqui, coelhinho Buster. O passarinho Robin está dormindo profundamente. Hora de deixar outra surpresa de Páscoa pra quando o Robin acordar. De volta a outra toca. Quem será? É a Jessie Jeep. Oh, ela está dormindo. O coelhinho da Páscoa Buster deixou outro ovo de Páscoa para quando ela acordar. Um coelhinho da Páscoa Buster muito ocupado. Esses ovos não se vão entregar sozinhos. Para quem mais será que o coelhinho Buster tem ovos? É o Digger Escavadeira. Quietinho, Buster. Tente não acordá-lo. Tem um ovo na pá do Digger. Ótima ideia, coelhinho Buster. Oh, céus, eu acho que o coelhinho da Páscoa Buster está um pouco cansado. Acorda, Buster! Ah, o coelhinho da Páscoa Buster foi um sonho. Que pena que os ovos não eram de verdade. Mas o que é isso? É um ovo da Páscoa! Ah, uau! O coelhinho da Páscoa de verdade deixou um ovo para o Buster. Que Olá, Buster. O que você tem aí? Um sorvete! Parece mesmo gostoso! O que foi, Buster? Oh, você está com um dente mole! Ah, isso não é bom! Talvez você não devesse estar comendo todos esses doces, Buster! Oh, céus! Parece doloroso! Pobre Buster! Ah, ótima ideia, Robin! O Buster deve ir ao dentista para que ele veja seu dente mole! Ah, vamos lá, Buster! Não é tão assustador! Esse pirulito parece delicioso, mas eu não acho que seja bom para seu dente mole. Ai, parece que isso durou muito. Que tal uma maçã, Buster? Algo com menos açúcar? Eu acho que o Buster está com medo de comer qualquer coisa agora.
Oh, céus! Aquele dente ainda está doendo! Pobre Buster! Ele não pode ficar assim! É isso aí, Robin! Vai buscar ajuda! Olha só quem é! É a ambulância Amber! Ela vai saber o que fazer! Não fique com medo, Buster! A Amber está aqui para ajudar! Você só precisa ter coragem! Abra a boca! Vamos lá, Buster! Abra bem a boca para que a Amber possa ver seu dente! Vamos dar uma olhada! Sim, parece muito doloroso, Buster! Parece que você vai perder seu primeiro dente de leite! E aí você fica com seus dentes grandes! A Amber sabe o que vai ajudar! Uma escova de dentes! Esprema a pasta para fora do tubo! E escove de lado a lado! É isso aí, Buster! Tudo lindo e limpo! É muito importante cuidar de seus dentes! E enxague rápido! Muito bem, Buster! O saco de gelo vai melhorar a dor! Assim é melhor, viu? Não foi tão assustador, foi? Obrigada, Amber! Ah, nossa! Olha, Buster! Seu dente mole caiu! É muito melhor assim, não é? E um novo dente vai nascer no lugar dele em breve! Muito bem, Buster! Você foi muito corajoso! Lá. É o Buster e a Scout! Estão brincando na neve! Eles estão se divertindo muito pulando e escorrendo por aí! Olá, senhor boneco de neve! Nossa, o que a Scout viu? Ela parece muito empolgada! O que será que é, Buster? Caramba! É um lago congelado! Olha a Scout patinando no gelo! Ela é muito boa, não é, Buster? Vai lá, Buster! Por que você não tenta? Cuidado! Oh, coitado do Buster! O gelo está muito escorregadio! Não parece que isso parou a Scout! Olha lá ela! Eu acho que o Buster está com medo do gelo escorregadio! Vamos lá, Buster! Não precisa ficar com medo! Ahá! É isso aí! Você vai se acostumar! Lá vai o Buster patinando pelo lago! Ele está mesmo indo! Os dois estão se divertindo muito patinando no gelo! Muito bem, Buster! A Scout parece impressionada! Nossa! Olha o Buster voando pelo ar! Olha, você rachou o gelo! O gelo está rachando cada vez mais! E rachou em volta da Scout! Ela está presa! Buster, o que você vai fazer? Se você chegar mais perto, o gelo vai quebrar com certeza! Ótima ideia! O senhor boneco de neve não vai quebrar o gelo! Por favor, nos ajude, senhor boneco de neve! Olha lá! Ele está salvando a Scout! Muito bem, senhor boneco de neve! E muito bem por pensar rápido, Buster! Eu não acho que o Buster e a Scout vão patinar de novo! Obrigada, senhor boneco de neve! Tchau, Buster! Tchau! Aqui vem o ônibus Buster e o trator Terry! Parece que eles vão competir numa corrida! O Buster parece muito confiante, não é mesmo? O Terry não parece muito impressionado! Quem será que vai ganhar? Vamos lá! Preparar, apontar, vai! E lá vão eles! O Buster corre na frente! Vamos lá, Terry, você consegue! Eu não acho que o Terry é tão rápido quanto o Buster! Espera, o que ele está fazendo? Ah, Buster atrevido! Ele está se mostrando! Pobre Terry! O Buster pensa mesmo que ele vai ganhar! Você ainda não passou a linha de chegada, Buster. Continue indo, Terry. Você ainda tem uma chance. Ah, Buster, não implica com o Terry. Você não está sendo muito legal. Vai lá, Terry. Você vai mostrar ao Buster que não se precisa só ser rápido para ganhar a corrida. O Buster está bem na frente agora. Olha ele passando pelas poças de lama. Oh, Buster, eu sei que está quente, mas você não pode estar cansado. Você ainda não terminou a corrida. Olha lá, é uma macieira. Eu acho que o Buster vai tirar uma soneca na sombra. Buster atrevido, você está confiante demais, não está? Oh, céus, o Buster dormiu. E olha quem vem aí, o trator Terry. Ele conseguiu passar o Buster. Ah, Buster bobinho, você dormiu por muito tempo. Lá vai ele para a linha de chegada.
Eu não sei se ele vai gostar do que vai encontrar. Quase lá, Buster. Mas onde está o Terry? Lá está ele. O Terry atravessou a linha primeiro. Buster bobinho, você não devia ter dormido por tanto tempo. E você não devia ter se mostrado tanto, porque mostrou que devagar sempre se ganha a corrida. Tchau, Buster. Tchau, Terry. Olha o Buster, o nosso ônibus amarelo preferido. Mas espera, você não aparenta tão brilhante e amarelo como de costume? Oh, Buster, eu acho que você precisa de uma nova aplicação de tinta. Você está um pouco descuidado. Ótima ideia! Uma ida à loja de tinta vai ajudar. Ele parece um cliente satisfeito. O Buster não pode esperar pela nova aplicação de tinta amarela. Ele vai ficar novo em folha. Oh, céus, o que foi isso? Aquilo te assustou, não foi, Buster? Oh, não! O Buster misturou os potes de tinta. Eu não acho que ele percebeu. Será que vai ser a cor certa? Lá vai o Buster. Uma nova camada de tinta amarela. Oh, não! Isso não é amarelo. O Buster foi pintado de vermelho. Eu não acho que ele percebeu. Olhe para si mesmo, Buster. Você está um ônibus vermelho. Rápido, volte para a loja de tinta. Oh, céus. Você derrubou todas as tintas. Como você vai saber que cor é cada uma? Lá vai. Oh, não. Não está certo. O Buster agora está azul. Jessie parece muito surpresa. Sim, é por conta do quão azul você está, Buster. Talvez dessa vez você vai ficar amarelo. Ainda não é amarelo. Agora o Buster está verde. Olha o quão confuso o Tony está. A quarta vez vai. Feche seus olhos e faça um desejo para ser amarelo, Buster. Oh, não! Jessie e Scout ainda não parecem reconhecer você, Buster. Agora o Buster foi pintado de rosa. Espera, Buster. Eu não acho que essa seja a resposta. Buster, o ônibus arco-íris. Eu não acho que passarei o Robin na prova. Qual pote de tinta escolher? Um desses deve ser amarelo. A hora da verdade. Ufa! Agora sim! Esse é o ônibus Buster que conhecemos. Com uma nova camada de amarelo brilhante. Essa foi uma aventura bem colorida. Aí vem o ônibus Buster. O que será que ele vai fazer hoje? O que é isso? Olha aquele anúncio, Buster. Aquelas rodas parecem tão brilhantes e novas. Talvez seja a hora de você comprar novas rodas, Buster. Lá vai ele. Ah, olha! É a Jeep Jessie. Ela parece estar subindo com dificuldade. Lá vem o Buster. Pobre Jessie. Eu acho que ela precisa de ajuda, Buster. As rodas dela não parecem estar aderindo ao chão. Você está quase lá, Jessie. Continue tentando. Oh, Buster, eu sei que você quer ir comprar aquelas rodas, mas sua amiga Jessie precisa de ajuda. Oh, não! A Jessie está escorregando de volta. Ah, muito bem, Buster. Você voltou para ajudar a Jessie. Foi muito gentil da sua parte. Oh, não! Parece que há algo de errado com a carreta da Jessie. Parece que o peso da carreta está puxando a ladeira abaixo muito rápido. Ela perdeu o controle, Buster. Rápido, Buster, você precisa ajudá-la. Vai ficar tudo bem, Jessie. O Buster não está muito longe. Muito bem, Buster. Controle a carreta para que ela não capote. Oh, não. A garagem está logo ali. Ela não vai conseguir desacelerar a tempo. Ótima ideia, Buster. Use seus freios para desacelerar a Jessie. Essa foi por pouco. Muito bem, Buster. Ah, olha, são as novas rodas brilhantes que você queria. Oh, pobre Jessie. As rodas dela parecem doloridas. Buster, eu acho que tem alguém que precisa delas mais do que você. Isso aí, Buster. Muito bem. A Jessie realmente precisa de rodas novas. Elas são lindas, Jessie. Você não vai ter dificuldade nenhuma para puxar sua carreta agora. E subir ladeiras vai ser fácil. Tchau, Buster. Tchau, Jessie. Olá, caminhão Tony. Parece que o Tony não está prestando atenção na estrada. Ah, olha! É o sapo Frankie. Ele veio dizer oi. Cuidado, Tony. Ufa, essa foi por pouco. Oh, não. Parece que o Tony perdeu alguns dos seus pacotes. Você deve tomar mais cuidado da próxima vez, Frankie. O Tony quase te atropelou. Ah, que sapo sapeca. Olha, o Tony deixou para trás um pouco da sua carga. Parece que há um pote de banho de espuma. Parece que o Frank teve uma grande ideia. Olha só.
Para onde você está indo agora? Tem espuma saindo do pote. Ei, olha! É o ônibus Buster. Eu acho que o Buster quer ver para onde o Frankie está indo. Tem muito mais espuma agora. Parece que você tem óculos de espuma, Buster. Ei, Scout! Por que você não vem também nessa aventura espumante? A Scout quer brincar na espuma. A espuma está voando por toda parte. Oh, eu gosto do seu chapéu, Scout. Você está engraçado com esse bigode, Buster. Parece que o Frankie está indo para o lago. Eu acho que esse sapo sapeca tem uma ideia. Para dentro do lago ele vai. Olha só para ele. Espuma por toda parte. Uau! Ele criou um banho de espuma. Olha só toda a espuma cheia de bolhas. Podem ir, Buster e Scout. Pulem lá dentro. Eles estão se divertindo muito brincando na espuma. Parece que o Frankie é o capitão espuma do banho de espuma. Aqui vem a Scout com um grande mergulho de espuma. Quanta espuma por todo lado. Ué, para onde foi o Frankie? Lá está ele. Acho que é hora de ir. Tchau, tchau, Frankie. Obrigada pela aventura espumante. Olá, Buster. Olá, passarinho Robin. É isso aí, Buster. Olhe para os dois lados antes de atravessar os trilhos do trem. Uou! Essa foi por pouco! A trem super não estava olhando por onde ia? Lá está o carro de polícia exótico. Algo deve estar errado. Rápido, Buster. Talvez você possa ajudar. Oh, não! A Suki adormeceu enquanto trabalhava. Se alguém não pará-la, quem sabe aonde ela vai parar? O que vamos fazer? Espera, eu acho que o Buster tem uma ideia. Uma corda? Bem pensado, Buster. Você pode usá-la para desacelerar a Suki. Boa pegada, Robin. É isso aí. Puxa! Vocês conseguem! Oh, não! A corda arrebentou. A Suki ainda está fora de controle. Eu acho que ela está indo mais rápido agora. Vocês têm que alcançá-la. Rápido! O que o Buster viu agora? Oh, céus! É o Digger! A Suki está indo direto a ele e ele nem percebeu. Outro trilho. E que vai ladeira acima. Cuidado, Buster! Ufa, foi por pouco. Boa baixada, Buster. Você precisa desviar o trilho, Buster, para que a Suki suba a ladeira. Rápido, Buster! Você consegue! Quase lá! Isso! Bem a tempo! Muito bem, Buster! Você desviou o trilho! A Suki está subindo uma ladeira grande. Isso vai desacelerá-la. Pronto! Finalmente, ela parou em segurança. Eu acho que a Suki está acordando. Ainda bem que ninguém se machucou. Muito bem, Buster. Você ajudou o Otis e salvou o dia. Buster. Oh. Oh, não. O Buster parece muito doente. Olá, Scout. Eu acho que a Scout quer brincar. Eu não acho que o Buster esteja bom o suficiente para brincar hoje. O Buster está se sentindo muito mal. Rápido, Scout, a buscar ajuda. Oh, pobre Buster. Vai ficar tudo bem. Todo mundo fica doente de vez em quando. Ah, olha! A Scout trouxe a ambulância e a Amber para dar uma olhada no Buster. Ótima ideia, Scout. A Amber sabe o que fazer para que o Buster se sinta melhor. Parece que a ambulância Amber está ajudando o Buster a voltar para a garagem. Vamos ver se ela consegue descobrir o que há de errado com o Buster. Primeiro, vamos checar as rodas do Buster. Ah, olha! Essa perdeu todo o ar. Precisa ser reenchida. Agora sim! Bem melhor! O Buster já aparenta melhor. Ah, mas você ainda está meio mal. Ah, sim! Vamos checar a temperatura do Buster com um termômetro. Não parece nada bem, Buster. É hora da Amber checar o motor do Buster. Oh, não! O Buster está vazando um óleo! Por isso não está se sentindo bem. A Amber vai consertar isso com a chave inglesa. Está tudo bem, Buster. Vai terminar logo. Só mais algumas rodadinhas. Agora sim! Muito bem, Amber!
O Buster parece estar de volta ao normal. Acho que você está bom o suficiente para sair e brincar, Buster. Ele parece muito feliz. Esse é o Buster que conhecemos e amamos. É hora da Amber ir embora. Tchau, Amber. Obrigada por cuidar do Buster. Lá vão a Scout e o Buster brincar. Tchau. Olá, Buster. Parece que você está todo enlameado. Você se divertiu muito naquelas poças de lama. Parece que o Buster precisa se lavar. Não sei se ele concorda. Lá vem o ônibus da cidade. Oh, céus. Ele não parece muito satisfeito pelo Buster estar sujo. Parece que o Buster finalmente percebeu o quão bagunçado ele está. É isso mesmo, Buster. Você está todo enlameado. Será aquilo uma placa para um lava-jato? Boa ideia, Buster. Lava ele para o lava-jato para se limpar. Oh, pobre Buster. Ele está com medo de entrar. Parece mesmo bem assustador, não é? Vai lá, Buster. Você consegue. Você precisa se limpar. Você está tão sujo. Ele está entrando. O Buster está sendo muito corajoso. Um, dois, três. Oh, não. Você estava tão perto, Buster. Lá vem o ônibus da cidade de novo. Oh, ele soa bem impaciente. Buster, respira fundo. Você consegue. Mas os barulhos são assustadores. Vai lá, Buster. Você consegue. Você está quase lá. Preparar. Apontar. Vai! Você conseguiu, Buster. Faz cócegas. Não é tão ruim assim, né? Aqui vem ele. Pronto, não foi assim tão ruim, foi, Buster? Bem limpinho e brilhando. Que bonito! Uau, muito bem, Buster. Bem limpinho. O lava-jato não foi assim tão assustador, afinal. O ônibus Buster veio brincar. Cuidado com aquela tinta vermelha, Buster. Ah, o Buster passou bem no meio dela. Olha, Buster, você pintou umas linhas vermelhas com suas rodas. Eu acho que o Buster teve uma ideia. Bom trabalho. Você pintou um círculo. Um círculo é redondo. É a mesma forma da sua roda, Buster. Agora você coloriu o círculo, Buster. É um círculo vermelho. A Oi, Scout. Vem se divertir também. Estamos aprendendo formas. Qual forma está a Scout pintando? É um quadrado. Um quadrado azul. Um quadrado tem quatro lados iguais. Olá, Digger. O Digger veio pintar formas com o Buster e a Scout. Qual forma será que o Digger vai pintar? O Digger não é tão rápido quanto o Buster e a Scout. Tudo bem, o Digger vai terminar em breve. É um triângulo. Um triângulo tem três lados. Um triângulo amarelo. O Digger demorou tanto para pintar a forma que o Buster e a Scout dormiram. Acordem, vocês dois. Que outras formas podemos pintar? Um retângulo verde. Ótimo trabalho, Buster. Uma estrela dourada. Fantástico, Scout. E um lindo coração rosa. O Digger está pintando um losango. Nossa, olha só todas essas cores. É um losango arco-íris maravilhoso. Tantas formas coloridas. Aprender as formas foi muito divertido. Fizemos um quadrado, círculo, triângulo, estrela, coração, retângulo e um losango. Muito bem, pessoal. Feliz Natal, Buster. Oh, não. O Buster não parece estar muito feliz, não é? Vamos lá ver qual é o problema. O Buster parece muito entediado. Não tem nada para ele fazer? Vocês ouviram isso, gente? Sim, é o passarinho amigo do Buster. Mas onde será que ele está? Não estou vendo em lugar nenhum. E você?
Esse foi um grande suspiro do Buster. Olha só, lá está ele. E ele está carregando o enfeite do Buster. Eu acho que ele quer que você o siga, Buster. Vai lá, vamos ver o que ele quer te mostrar. Ó, ele está trazendo um cachecol. Ótima ideia, Buster. Vocês deveriam construir um boneco de neve. Olha só ele usando suas rodas para amontoar a neve. Muito esperto, Buster. Uau, já está tomando forma. E ali está a cabeça. Muito bem, passarinho. Um boneco de neve não está completo sem um cachecol. Para que esses pedaços de carvão? É claro! Agora o passarinho vai achar outra coisa. Ah, sim! Uma cenoura para o nariz do boneco de neve deles! Que boneco de neve fantástico! Mas olha, o Buster acha que está faltando alguma coisa. Uau, que ventania grande! E olha, o vento soprou um chapéu para o Buster e o passarinho. Era isso que estava faltando! Muito bem, Buster! O passarinho definitivamente concorda. Nossa! O boneco de neve está vivo! O Buster está muito empolgado! Agora o Buster não só tem um passarinho para brincar, mas o seu novo amigo boneco de neve também! Feliz Natal, todo mundo!